Uma lúcida análise sobre os acontecimentos políticos com Henrique Prior. Sejam bem-vindos a mais um Política Impura. Peço-lhes, como habitualmente, para colocarem gostos e para partilharem este programa a fim de que ele atinja os seus objetivos de discussão e de reflexão. Vamos falar uh, de Portugal. Uh, no início do programa, como tem sucedido habitualmente, vamos falar uh, de algo verdadeiramente vergonhoso que tem sucedido no relacionamento entre certos países europeus e Portugal. Estamos a falar concretamente do impedimento de, de, do Reino Unido, da Inglaterra, da uh, Holanda, da Bélgica por exemplo de permitirem que os seus uh, cidadãos voem uh, para Portugal uh, sem depois ao regressar uh, estarem uh, num período de quarentena exigindo um período de quarentena e não por pura e simplesmente testes ou, ou algo de ou algo de mais leve do que a, a, a quarentena para que eles possam regressar aos seus países. Com isso, estão a impedir que os turistas do Reino Unido, da Holanda, da Bélgica, que são uma parte importante, por exemplo, os turistas do Reino Unido, são, é um terço dos turistas que vêm para o Algarve e aquilo que eles estão a fazer é Neste momento, a asfixiar o turismo português, que é uma das principais fontes de receita do país. O, o turismo português andará em eh, cerca de 10% do PIB eh, de Portugal. Com isso, estão a asfixiar a nossa economia e a dificultar a retoma. Eh, Neste período em que há um certo desconfinamento da pandemia. O motivo invocado não passa de um motivo cínico que é haver muitos infectados em Portugal. Na realidade, a percentagem de infectados nesses países, Reino Unido, Holanda, Bélgica, é incrivelmente superior à percentagem de portugueses infectados por milhão de habitantes. E mais do que isso, a porcentagem de mortos é incrivelmente superior à uh, dos portugueses mortos por milhão de habitantes por Covid. O caso do Reino Unido é um caso uh, claro, em que morreram cerca de 856 pessoas por milhão de habitantes. Uh, depois, a Bélgica, de cerca de 650. E eh, mesmo eh, a Holanda, eh, com eh, 350 eh, mortos por milhão de habitantes. Portugal tem 160 mortos por milhão de habitantes. Isto é, Portugal tem 5 eh, vezes menos, ou mais 5 vezes menos, de mortes por um milhão de habitantes do que o Reino Unido, eh, também muito menos do que a Bélgica. E a Holanda, e esses uh, países estão a boicotar a vinda de turistas para Portugal. Ora, Portugal uh, não uh, deve ficar parado face uh, a esta uh, atitude que revela não só falta de solidariedade, mas uh, um descarado egoísmo uh, e um descarado ataque à economia portuguesa. Portugal deve fazer o mesmo relativamente aos produtos que esses países mandam para Portugal. Aquilo que deve fazer é, por simplesmente, colocar exatamente os mesmos entraves sanitários que eles estão a colocar a Portugal. Infelizmente, o nosso ministro dos Negócios Estrangeiros não tem atuado com firmeza e eh, estamos ainda confrontados com, com esta situação eh, lamentável de boicote. À à economia portuguesa de boicota, à possibilidade de recuperação do país que ainda há pouco tempo sofreu tanto com a crise de, de 2008 e está agora novamente a sofrer com esta crise uh, da Covid-19. É, e continuamos a falar de Portugal agora por outro motivo. Uh, Soube-se uh, recentemente que Portugal nos últimos 10 anos teve uma diminuição da população de cerca de 300 mil habitantes. Isso é, é, é um drama para este país que, cada vez mais, está a envelhecer, cuja taxa de natalidade diminui é, a olhos vistos. É um dos países do mundo com mais baixa taxa de, de natalidade. E isso sucede porque, infelizmente. Uh, os casais jovens não têm emprego ou que, quando têm emprego, uh, é um emprego extremamente precário e mal remunerado. Enquanto uh, o Estado português não se convencer que o principal incentivo à natalidade é a segurança no emprego e uma remuneração digna uh, do trabalho, infelizmente a natalidade em Portugal continuará a ser baixa, se não diminuir, e a percentagem de população mais idosa no conjunto da população aumentar, isso significa que as despesas do Estado, nomeadamente com os reformados, irão aumentar e terão no futuro mais dificuldade em serem sustentáveis do que neste momento. O, a imigração eh, contribuiu de certo modo eh, para comatar eh, esta perda eh, de cidadãos portugueses, mas eh, não totalmente, como se viu, eh, e eh, não conseguirá no futuro eh, continuar eh, deixar de deixar de se verificar esta esta baixa taxa de natalidade e esta diminuição da população, se não forem tomadas medidas que promovam efetivamente a natalidade. E, e enfim, o combate à desertificação do interior, que é algo também dramático eh, para o país e que está intimamente relacionado com a baixa da natalidade. E de Portugal passamos para os Estados Unidos da América. Uh, e para o caos que a pandemia está a causar nos Estados Unidos da América. Uh, a América uh, é, neste momento, uh, o país do mundo não só com o maior número de infectados, uh, em termos globais, mas também com o maior número de infectados por dia. Uh, a par do Brasil. O Brasil está já. Uh, a conseguir, a conseguir quase alcançar a América nesta tragédia que é a disseminação do Covid-19. Mas na América registrou-se, desde antes de ontem para ontem, um novo recorde no número de infectados: 68 mil infectados apenas em 24 horas. É algo de absolutamente trágico, pois isso implica também um aumento no número de mortos. E neste momento, o um número de mortos dos Estados, nos Estados Unidos da América por Covid-19 que está subnotificado, claramente subnotificado, subnotificado, mas as estatísticas oficiais indicam que está a aproximar-se muito dos 150 mil mortos. Uh, certamente que com o andar da carruagem. Os Estados Unidos chegarão ao fim deste ano, dado que não haverá vacina, ao contrário do que preconizou Trump, que garantiu Trump, que já investiu milhões e milhões numa vacina, em vacinas que, afinal de contas, não vão dar a nada, nomeadamente a vacina da Moderna e da vacina da, da Universidade de Oxford. Pois. Uh, a incapacidade de Trump em combater a, a pandemia, até porque o sistema privado de saúde americano uh, não uh, não acolhe uh, todos os casos de, de doença uh, e uh, por outro lado o próprio Trump tem uh, incentivado o desconfinamento recentemente veio num, num documento de, enorme, de 69 páginas, veio exigir a abertura das escolas de uma maneira normal, como se isso não representasse um perigo enorme e uma tragédia, porque não são só os velhos, mas também os jovens que morrem, muito menos, mas também morrem, e sobretudo ao perigo de os jovens depois infectarem os mais velhos. Trump não se importa com isso, ele importa-se é com a sua reeleição. Por outro lado, uh, as manifestações antirracistas que têm ocorrido nos Estados Unidos uh, têm uh, provocado uma certa disseminação da pandemia uh, e, e isso compreende-se porque as pessoas juntam-se uh, sem proteção, uh, aos gritos e, portanto, uh, saliva, nomeadamente a respiração, pois faz com que o vírus se transmita muito facilmente. Ora, desesperado com o fechamento da economia e com a diminuição do produto interno bruto americano e incapaz de combater a pandemia, Trump está, como já vimos, a encontrar inimigos externos. E saiu agora, acaba de sair da Organização Mundial de Saúde, considerando-a também responsável pela disseminação da pandemia nos Estados Unidos, quando ele é o primeiro responsável por essa disseminação. Curiosamente, embora as sondagens conhecidas do um modo geral deem eh, ao candidato democrata Joe Biden um avanço sobre Trump, a verdade é que. Há outras sondagens que o próprio Partido Republicano tem que uh, dão uma aproximação neste momento de Trump a Biden. Uh, se os democratas uh, estavam extremamente otimistas há uns tempos, a verdade é que eles têm que se pôr em guarda, senão, apesar da estupidez, da ignorância e da miséria moral de Trump, uh, a verdade é que ele, apesar disso, poderá ganhar as eleições. Isso sucede em grande parte porque o eleitorado americano é um eleitorado absolutamente uh, analfabeto, que não lê jornais, que não vê os noticiários uh, a não ser os noticiários mais, mais estúpidos uh, e mais uh, favoráveis a Trump porque, de modo geral, também as televisões são favoráveis a Trump uh, e. Uh, a única coisa que vê são as telenovelas mais idiotas que circulam nas televisões mundiais e que são essas que circulam também nas televisões americanas. E é esse eleitorado que, um pouco assustado com as manifestações que ocorreram, está, de certo modo, a voltar-se novamente a Trump, que está a recuperar ligeiramente a sua desvantagem. Infelizmente o candidato republicano é um candidato frágil. Vamos ver se a partir das convenções que vão ocorrer em agosto dos dois partidos, Democrata e Republicano, se uma descolagem segura do Partido Democrata e de Joe Biden relativamente a Trump e aos republicanos. Uh, se uh, confirma esperamos que sim para bem da América e do mundo porque apesar de tudo apesar de Joe Biden não ser grande coisa ele é, não é propriamente um indivíduo um grande perigo para a humanidade como é o louco mentiroso e cínico Trump Uh, e isto leva-nos também a uma outra questão, que é a questão da justiça, que está relacionada com o Trump. E, mas está relacionada, de um modo geral, com, com todos os países, porque, cada vez mais, uh, as Forças Armadas deixaram de ser um instrumento do poder político e esse instrumento do poder político passou a ser a justiça. Uh, com um fundamento no combate à corrupção, com muitos fundamentos, a justiça transformou-se, como, como iremos ver, num instrumento de combate político. Em Portugal, que sempre foi avesso a qualquer discurso de combate à corrupção na justiça, recentemente, sobretudo devido a condenações de alguns juízes por corrupção, devido a, inclusive a então, um escândalo sexual havido com um juiz. A verdade é que eh, foi decidida a criação de um Conselho de Ética para as magistraturas, e eh, eh, esse Conselho de Ética eh, irá ter poderes para investigar o comportamento dos magistrados e a sua riqueza. Sustento que, passando a suster, que os, os magistrados judiciais, os juízes nomeadamente, Vão ser obrigados a apresentar as suas declarações de rendimentos, ao contrário do que se dia anteriormente aqui em Portugal. Agora, este, este avanço em Portugal é de saudar, mas no caso dos Estados Unidos da América e no caso do Brasil, são casos em que a justiça é claramente um instrumento de pressão política. Já não falamos em ditaduras mais ou menos disfarçadas, como são a ditadura chinesa e a ditadura russa de Putin, em que o poder judicial é um instrumento do poder político, mas nítido. No caso dos Estados Unidos e do Brasil, acaba por ser a mesma coisa. No caso dos Estados Unidos, de certo modo foi isso foi claro na recente decisão do supremo tribunal americano de obrigar Trump a apresentar a sua declaração de impostos que ele sempre se recusou a apresentar e com isso permitir a fiscalização de eventualmente uh, uh, ele ter sido sujeito à corrupção, nomeadamente no que toca ao russo, ao financiamento russo uh, e, e a outro, e outras formas de corrupção de que se suspeita de que Trump é, é, é autor, uh, mas curiosamente o Supremo Tribunal uh, Americano aquilo que fez foi uh, diferir para depois das eleições hum, a, a obrigatoriedade da apresentação de declaração de rendimentos. Isso coloca problemas enormes, nomeadamente o de saber se, sendo depois das eleições e tendo tomado posse no novo mandato, se o, o novo mandato poderá ser interrompido. Por uma eventual condenação por corrupção de Trump ou por crimes praticados por ele. Já se está a discutir isso nos Estados Unidos. Uh, uh, mas, sobretudo, aquilo que sucede é que não houve um comportamento idêntico àquele que houve com Hillary Clinton, que tentou também impedir a divulgação de certas notícias, uh, algumas delas falsas, outras verdadeiras, uh, e que uh, não conseguiu. Uh, o mesmo tribunal. Uh, que uh, protegeu Trump não teve uh, idêntico comportamento relativamente a Hillary Clinton. Mas por outro lado, aquilo que nós observamos nos Estados Unidos é, é outra coisa, é que uh, Trump uh, faça uma condenação uh, de um seu, um seu colaborador. Foi condenado a, a cerca de a um ano e oito meses de prisão. Face a isso, com a invocação de que tinha sido uma condenação injusta, Trump indultou esse uh, indivíduo. Isto é, se a justiça condena os fiéis colaboradores de Trump, os que dele são cúmplices nos esquemas de corrupção, uh, Aí está Trump para os indultar. Isso significa autenticamente um Estado e um, um Presidente à margem da lei, porque no caso de uh, os tribunais cumprirem a lei, aí está o Presidente para indultar aqueles que são condenados pelos tribunais. O caso do Brasil uh, é outro caso extremamente grave, mais grave ainda do que os Estados Unidos. Nós sempre soubemos que uh, a justiça no Brasil está atravessada pela corrupção. A esmagadora maioria dos juízes brasileiros são altamente corruptos e até incompetentes. Isso verificou-se então agora relativamente ao caso de Queiroz. Uh, o Queiroz uh, foi colocado em prisão domiciliária. Uh, com o argumento de que tinha a Covid-19. Curiosamente, logo houve 14 advogados brasileiros a pedirem a libertação de clientes seus, porque ele, também há, relativamente a eles, o perigo do Covid-19. Bolsonaro, eh, que eh, andou foragido à Justiça, afinal de contas tem como prémio ir para casa e estar bem e recomendar-se em casa a beber umas cervejinhas eh, bem descansado. E uh, a sua mulher, que anda também foragida à justiça, uh, também será colocada em prisão domiciliária. Aí eles estarão bem e vão certamente recomendar-se e vão certamente trabalhar para... Uh, para... Uh, esconder os seus crimes e os crimes da família Bolsonaro. Ora, curiosamente, o magistrado que... Uh, o expôs uh, em prisão domiciliar. Foi o magistrado uh, de quem Bolsonaro se disse que tinha uh, sentido por ele um amor à primeira vista, um tal Carlos Noronha. Isto é, as coisas passam para magistrados que são amigos de Bolsonaro e são esses magistrados que claramente. Dão fav decisões favoráveis à família Bolsonaro. Assim vai a justiça no Brasil. Por outro lado, eh, no que toca à Operação Lava Jato, verificamos também a existência de eh, algo de extremamente lamentável. Não só, não só a evidência de que a Operação Lava Jato teve objetivos políticos, nomeadamente o primeiro deles, eh, era afastar. Lula da candidatura à presidência da República. Eh, cada vez mais isso é notório e agora informações vindas do FBI do, eh, americano demonstram isso claramente. Mas face a esse. Eh, a essa evidência de que não foi uma operação de combate à corrupção, mas foi uma operação de combate político da Operação Lava Jato, os procuradores da Operação Lava Jato, eventualmente juízes também, nomeadamente o Sérgio Moro, estão a atacar o Supremo Tribunal Federal. Começaram por divulgar notícias de suposta, de invocada corrupção de Dias Toffoli. Que terá eh, beneficiado de dinheiros da OAS quando era advogado eh, estadual, advogado federal. Eh, e eh, há, há insinuações de que a OAS terá feito obras eh, no, na casa de Toffoli também. Eh, como pagamento de serviços que e de decisões que Toffoli eh, terá tomado, eh, que lhes foram favoráveis. Eh, isso isso uh, alastrou-se, inclusive, a uma irmã de Toffoli, que, a, que está a ser acusada também, de uma maneira um pouco semelhante a Flávio Bolsonaro e a Carlos Bolsonaro, da Rachadinha, e de contratar pessoal, assessor fantasma para o seu gabinete. E, e tudo isso é, no fundo, uma luta, insere-se numa luta entre fações da magistratura, que estão altamente comprometidas. No caso uh, da Operação Lava Jato e dos seus procuradores, é uma vingança por uh, o Supremo Tribunal uh, os obrigar a apresentar de determinada, uh, determinados documentos, determinadas gravações que um, indiciam que não foi uma operação de combate à corrupção, mas foi uma operação de combate político. Infelizmente assim vai o Brasil, com os seus poderes transformados num, numa autêntica nojeira. E com isto despeço-me com amizade, até ao próximo Política Impura, pedindo novamente a todos que coloquem gostos e partilhem na Rádio Transforma.net, no YouTube, no Facebook e demais canais sociais. Uma lúcida análise sobre os acontecimentos políticos com Henrique Prior.